pessoal, para vocês me darem aquela força, não se esqueça de se inscrever, clique aqui para se inscrever e logo depois clique no sininho da notificação e clique também no gostei, né? Que é deixando o seu like para que ainda mais o YouTube possa recomendar os meus vídeos a outras pessoas. Bom, aqui é atendendo ao comentário, né, de Francisco Dease, eu acho que é assim que se pronuncia o nome dele, Francisco Deases. Então ele pegou o micro-ondas, esse micro-ondas é de 70 UF, o capacitor. Ele está perguntando qual, que ele não achou de 70 para repor. Ele está perguntando se poderia colocar um outro. Então aqui, ó, a minha dica para você, que você vai colocar o capacitor que você tiver em mão aí. Só que se for da UF muito elevado, ele pode esquentar mais lento. E se for mais para baixo a UF, ele vai esquentar mais rápido. Para cima, ele esquenta mais lento. O UF para baixo, ele esquenta mais rápido. Eu andei testando aqui 2 capacitores e pude observar isso. Então a única coisa que vai acontecer é que tem alguns modelos que você não vai poder trocar. O capacitor tem que ser idêntico e o magnetron, mas no caso que esse seu já era de 70 UF, então está aí a resposta que eu posso dar para você. Espero que você possa aproveitar bastante essa informação. E você que puder deixar o seu like, puder se inscrever no canal, eu agradeço a você, né? Você que puder se inscrever vai estar ajudando o canal a crescer. E você que puder deixar o seu like, também eu agradeço, né? Aquele que puder também compartilhar, né? Que é uma riqueza quando a gente vê o tanto de pessoas que compartilham o vídeo. Que cada vídeo que eu publico aí mostra, né? O tanto de pessoas que compartilhou. Pessoas que deixou o like, fez tanta coisa. Então eu só tenho a agradecer a vocês. Que graças a Deus fechamos o ano, né? O ano com 30 mil inscritos. 30.001 inscritos. Então eu tenho muito a agradecer a cada um de vocês. Vocês que estiveram comigo o ano inteirinho, né? O primeiro ano o canal não subiu nada, foi 1000 inscritos. Mas agora nesse segundo ano, que é o ano de 2000, teve 29 mil inscritos. Então eu só tenho a agradecer que o primeiro ano teve 1001 inscritos. 1001 inscritos. Já o segundo ano teve 29.001 inscritos. Então praticamente é uma coisa muito grande, né? Um ano ter 1000, outro ano ter 29 mil, para mim isso já é um crescimento absolutamente grande. Então um grande abraço a cada um de vocês, eu só tenho a agradecer e eu não tenho nem palavras, né, para agradecer a cada um de vocês que tem me acompanhado, né, durante todo esse tempo, né, que tem pessoas que estão comigo aí, já está indo para 2 anos. Um grande abração a cada um de vocês e muito obrigado.